De volta com SBT Interior para mostrar agora a emoção de fãs da Hebe Camargo, a eterna dama da TV brasileira, que ficaram felizes ao conhecer um pouco mais sobre a história dela. Emoção, esse foi o sentimento desta manhã. E não poderia ser diferente. Na mesma data em que se comemora o Dia das Mulheres, uma das mulheres mais importantes do país completaria 94 anos. A gente fica perguntando como ela estaria, né? Eu acho que ela estaria todo vapor, né? Porque ela realmente celebrava a vida, ela amava a vida. E passamos muitos aniversários juntos, sempre com muita alegria, sempre festejando. E ela, é o que eu te disse, ela adorava festejar a vida, todos os dias. Para comemorar essa data tão emblemática, o SBT Interior preparou uma programação especial e exibiu o documentário Hebe. Depois de um longo período de trabalho entre pesquisa, roteiro, gravações e edições, chegou o tão esperado momento de exibir o documentário Hebe. E olha só quem veio assistir com a gente. Além do Marcelo, a Hebe, essa garotinha de 5 anos, também foi nossa convidada de honra. E o motivo do nome dela está na ponta da língua. A gente descobriu que estávamos grávidos dela num momento um pouco difícil, que foi quando a minha sogra faleceu, o nome dela era Hebe também. Ela se chamava Hebe porque a bisavó da Hebinha era super fã dela na época da rádio. Então, a gente aproveitou para fazer essa homenagem. Eu acho que toda mulher deve lembrar da Hebe com carinho, porque pra gente, ela foi uma evolução muito grande, né? Ela era uma mulher à frente do seu tempo, então a gente cultiva isso nela para que ela possa ter essa personalidade também. Hebe, você gosta do seu nome? Eu gosto. Você gosta? E você sabe por que que você tem esse nome? Sim. E por que que é? É por causa da minha avó e da Hebe Camargo. O pai da Hebinha também se emocionou com o documentário e principalmente por ter conhecido o filho da mulher que inspirou o nome da filha e também da mãe dele. Conheci o filho da Hebe hoje. Por incrível que pareça, hoje dá pra postar e falar, ó, os filhos da Hebe. No final do documentário, foi difícil conter as lágrimas. A emoção foi muito forte, ver todas as pessoas falando, né? Ver as imagens dela. E esse final, você acabou comigo. Mas parabéns, eu sei o amor que você dedicou nesse documentário. E eu sou muito grato a você, Larissa, a toda a SBT Interior, por essa linda homenagem no dia dela, né, 8 de março. E realmente é uma emoção muito grande, não vou esquecer jamais esse carinho que vocês tiveram comigo. Muito obrigado mesmo. Nem o diretor do SBT Interior escapou da emoção. A emoção, ela é maior porque lembro da minha mãe assistindo, né? Toda semana, era religiosamente, e a gente, os filhos acompanhavam esse momento, a grande diversão da família brasileira, sempre foi a televisão, e Hebe Camargo faz parte dessa história, da minha história. Então, a emoção vem disso. Fico honrado da gente ter feito isso, do Marcelo ter nos permitido sonhar junto com ele essa produção, e que hoje a gente exibiu num dia especial, Dia das Mulheres, Internacional das Mulheres, e uma coincidência absurdamente feliz, aniversário dela. Música.
Eu não sei como é que eu ainda estou viva. De tantas homenagens, de tanto carinho, de tanta bondade.